Dela balança rato, porrada igual safira. Essa mina não se cansa, vem rebolando por cima. Mina vem jogando bumbum. Caralho, de verdade hoje o bagulho. Cê é louco, chão. Todo mundo com a mão pro ar naquela energia, certo? Põe a mão pro ar, põe a mão pro ar. E vamos que vamos naquele formato. Ó, se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip. Hip-hop! Hip-hop! Eu amo essa cultura como odeia a ditadura, grita hip-hop! Hip-hop! Uou! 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 Ei! Ah! Ah! Ei! Oh! Ah! Ah! Então, assim, e tá, mó cota que eu não colo aqui na estudante, mas tá tranquilo, se liga que eu vou passar a visão. É desse jeito, Vitinho sempre é perseverante, e eu vou provar pra você que tu é vacilão. Porque, meu mano, desse jeito agora bato de frente e eu vou sem medo, a vida é um eterno aprendiz. Porque eu sou o seu espelho, desse jeito, meu mano, eu vou quebrar o seu nariz. E olha, desse jeito, meu mano, porque presta atenção nas suas palavras, desse jeito a esperança acaba, porque se você... Se você não prestar atenção, você não vai inspirar toda a criançada. Você falou que você é meu espelho, mas você não é incrível. Sabe por que, parça? Meu talento é perceptível. Dá pra entender, você não chegar incrível. Eu não sou seu espelho, você não é, porque eu não vou descer meu nível. Qualquer parada pra me comparar com a sua pessoa. Mas você entendeu que eu te mato no improvisado. Mó tempo que eu não colo na estante. Perceber pela sua rima fraca e pelo seu flow bem quadrado. Qualquer parada, você tá ligado, sou ligeiro, não serve pra rima, então vai vender os seus brigadeiros. Qual que é essa parada mesmo que eu já te matei? Que o Daddy te mostrou que nessa batalha eu sou rei. Cê tentou me bater, mas cê tá ligado, parça, que eu chego aqui matando, agora só improvisando. Cê tentou me matar, cê tentou rimar, só que agora eu cheguei na batalha, agora eu já tô te espancando. Mesmo, primeiro round, vocês ouviram as rimas. Quem gostou das rimas do Vitinho faz muito barulho. Quem gostou das rimas de Daddy faz muito barulho. Certo, família, tudo que vai, volta. Ah, que quero ver matar ele! Hey! Quero ver matar ele! Hey! Quero ver matar ele! Hey! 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 Eu quero ver matar ele! Hey! Quero ver matar ele! Hey! Quero ver matar ele! Hey! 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 Pode puxar a mão. Vai, levanta a mão geral, sem maldade. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Deixa o beat virar, deixa o beat virar, deixa o beat virar, deixa o beat virar. Até porque, mano, eu te ataco, eu volto agora que eu não tolero. Pois sua rima é muito falsa, meu mano, seu flow nunca que é sincero. Tá pra entender que você tá enferrujado, mano, agora eu te mostro meu elo. Pois você é muito fraco nesse ataque, mano, perde de 2-0, qual que é essa parada? Mano, cê consegue entender, cê tá ligado, mexo com a mente. Pois cê tá ligado que seu rap é fraco, cê fica sempre decrescente. Qual que é essa parada, mano, tá ligado, parça, aqui no proceder. Eu cheguei agora, mas eu já tô há 5 anos, mano, na frente de você. Qualquer parada cê corre, mano, só que você não consegue nem alcançar. Dá pra entender agora nessa levada, mano, que agora que eu vou te matar. Pede pra cortar, pede pra cortar, tá ligado, mano, sem caô. Cê pede pra cortar, eu peço pra você começar que ainda cê não começou. Ei, é 5 anos na frente? Calma, mano, não se iluda. Olha, você é coelho? Ei. Experiência de taruga. Desse jeito, meu mano, você fala que você é rei. Ó, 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 deixa virar. Você falou que é rei, ó, então não se iluda. Tu tá ligado, meu mano, o rei vai virar um súdita. Tá ligado que eu falo agora desse jeito, mano, você que se curva. Rei é porra nenhuma, porque isso aqui é a rua. Ó, você falou do meu nível. Desse jeito, meu mano, agora eu não sou mente incrível. Tu tá ligado, meu mano, desse jeito de novo, mano, não se iluda. Você fala do meu nível, só que você é só volume, meu mano. Vai ler literatura. Vitinho começa, responde. 4 vezes de cada. 2 reais.
Geral com a mão pra cima, vamos na vibe do terceiro daquele jeito, certo? Daquele jeitão, daquele jeitão, daquele jeitão. Ei, ei, ei! Seja ligeiro! Seja ligeiro, que a morena de volta, compra o meu brigadeiro! Seja ligeiro! Seja ligeiro, que a morena de volta, compra o meu brigadeiro e vem! Uou! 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 Ei, ei, você fala do meu flow quadrado e olha só desse jeito, meu mano, fica calado. O meu flow quadrado nessa copa de rua, tá ligado? Eu sou tipo o quadrado mágico. Sabe que cê entendeu, meu mano, que eu te mato agora, minha rima elabora. Cê falou que eu sou rei, isso é rua, é campeonato de rua. Eu ganho o meu troféu, meu mano, tá ligado que é uma coca. Mas, ó, qual que é essa parada, mano? Cê pensa que cortou, mas cê tá ligado a quem prevaleceu. Cê fala que seu flow quadrado, meu é redondo. Só que cê, seu mano, do seu quadrado, o problema é seu. Ah, o seu é redondo? É desse jeito, meu mano, olha. Tá ligado, meu mano, cê dá xilique. Você não é Skol, tu tá ligado. A minha rima é puro malte, a sua infelizmente é só Pilsen. Entendeu? Qual que é essa parada, mano? Só que cê entendeu? Eu te mato aqui no inferno. Cê falou que é Skol, mas ela desce redondo. Te mato no verão, eu sei de ontem. E eu te mato até no inverno. É no verão, no inferno. É desse jeito, mano, cala a boca. Desse jeito, toma água, porque eu não bebo. Tu tá ligado, mano, você vai se afogando com o demônio da Ipava. Só que cê entendeu? Parça, vem comigo agora que eu te digo. Cê não bebe nada, mas cê tá ligado que cê é idiota. Eu bebo de Jack porque é de bandido. É de bandido, porra nenhuma. É de bandido, cuidado, não se iluda. Porque bandido mesmo tá ligado na estralada. Tá ligado que bandido frente das crianças é água. Só que cê entendeu, meu mano, tô tranquilão. Eu faço isso que é pelas crianças, na frente dela eu viro inspiração. Qual que é essa parada? Mano, eu tô tranquilão, eu viro inspiração e só mata uns vacilão. É vacilão não, é desse jeito. Você até falou que seu campeonato é cocaína. Cuidado, desse jeito eu vou falar. Você quer a cocaína, baganha que desanda até murra. Eu falei de Coca-Cola, tá ligado na proposta. Cocaína, cada um fala daquilo que gosta. Mas qual que é essa parada? Tá ligado, free? Eu falei de coca, não de droga, de refri. Aê, família, vocês escutaram o terceirão ministro. Quem gostou das rimas do Vitinho faz muito barulho. Quem gostou das rimas de Derry faz muito barulho. Aê, família, levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Vitinho. Porra, aê, vou contar, certo? Caralho, muito obrigado, família. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Contei abaixo, hein? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Aê! Aqui, ó! Já foi. Guardou o número, nego? Levanta uma mão e segura pro Derry, família. Vamos lá, novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Matou! Vamos dar uma atenção, hein, família? Lembrando que vocês pediram esse bagulho aí também com nós. Chama na vibe. Ah, é, vocês pediram o bagulho, então levanta a mão geral, sem vontade. Uou, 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 aê, batalha dos estudantes, minha favela ama. Eita caralho, eita desgrama. Batalha dos estudantes, minha favela ama. Eita caralho, falou do meu brigadeiro, desse jeito, meu mano, eu sou ligeiro. Eu vou te bater nessa batalha e depois eu vou fazer é dinheiro. Olha que eu falo, meu mano, desse jeito, mano, vai com calminha. Eu vou te bater, fazer dinheiro e ainda vou arrumar uma moreninha.
faço dinheiro com trap aqui no proceder. Dá pra entender, meu mano, tá ligado, farsa, que agora eu mato você. Dá pra entender, cê falou, até mano do seu brigadeiro. Eu faço trap com dinheiro, cê ouve meu hit, pensa que ganha de mim só comendo brisadeiro. Ah, só comendo brisadeiro, pra poder ouvir seu hit. Porque, tá ligado, desse jeito, meu mano, vai te causar um chilique. Ah, eu vou te falando desse jeito, mano, olha, vai com calma, porque eu ouvi seu hit, na moral, 2 minutos de nada. Legal. Oh, oh, 2 minutos de nada, mano, cê tá ligado? Olha só como eu mato no flow. Olha, dia 22 lá no Recreativo, você pode colar pra assistir meu show. Olha só, fala, mano, você entendeu? Vem comigo, mano, pode pá. A diferença é que eu vou estar lá no palco cantando. Você vai estar me aplaudindo, depois vai querer autografar. Ah, pode até autografar. É desse jeito no free, porque eu faço o show aqui pra todo mundo me ouvir. Olha só, quebrada, porque no meu show parceiro ninguém vai ter que pagar a entrada. Precisar de vaga de nada, meu mano, agora que eu te mato. Sabe, entendeu? Qual que eu te mato agora, meu mano, cê é muito fraco. Cê faz o show aqui, tá ligado, mano? Agora deixa eu só te falar. Lá no palco eu te humilho, infeliz nessa multidão. Eu vou te humilho em qualquer lugar. Família, cês escutaram Mili? Assim, aí? De maldade. Quarto round nervoso. E aí, peixão, você falou que o cara não ia render? Fudeu, hein? Aê, brother de rima, guardar, família! Né? Quem gostou das rimas do Vitinho faz muito barulho!